Oi gente, meu nome é Camille e no vídeo de hoje a gente vai fazer a batalha das colas. Vai ser a cola da Kitty, que é essa daqui, versus a cola da Acrylex. Olha. E não vai ser de 1 quilo, vai ser menor. Depois que a gente fizer isso, eu vou testar essa cola da Kitty, que é a mesma marca dessa, só que ela é colorida. Ela é um verde água. Olha aqui a frente. Vai ser essa cor mesmo. E depois eu vou fazer uma Clear Slime com a cola também da Acrylex, que é dessa cor, que é dessa marca. Olha. Gente, uma outra coisa que eu queria falar pra vocês é que a marca da Acrylex também tem a cola de EVA e isopor. E ela não funciona para fazer Clear Slime. Ela suja o potinho, onde você fizer. E ela mancha, ela não sai de lugar algum. Essa aqui é bem melhor, porque ela fica clear e sai. Então agora a gente vai fazer... Eu vou pôr aqui, porque antes disso a minha mãe vai filmar, que é a produção. Ela vai filmar cada coisa aqui para vocês verem, cada ingrediente. E aquelas 3 cremelecas que estão ali é só para enfeitar mesmo. E o resto eu irei usar. Não todo esse glitter, esse corante, mas algumas coisas. Então pode filmar. E, gente, agora a gente vai fazer a batalha das colas. Eu vou começar com a da Acrylex. E antes disso, já deixe seu like, se inscreva no canal e ative o sininho para não perder nenhum vídeo que tá super legal. E o YouTube só tá notificando quem deixa o like e se inscreve, para poder você receber as notificações. Então vamos começar. Eu vou pôr nesse potinho para poder ter a medida, vai ser desse tamanho. E ela vai ser na mesa, não vai ser dentro do potinho.